Olha o Dieguinho aí, ó. Olha a condição. Tá bem, tá bem condicionado. Aí, colocou mais volume no upper body agora também, né? Que é o que faltava, ainda, né? Faltando. Mais falta ainda, né? Mais falta. Que o Fábio vai vir e vai ficar discrepante esse volume, é, acho, né? Que ele do lado do Fábio, talvez. Mas a linha é incrível, né? É, incrível. Ah, é uma linha compacta e... Caixa. Olha, olha onde sai a dorsal dele. E as pernas, né? Dele é... do Dieguinho é foda também, né? Não, a perna dele é incrível. Aí, olha onde sai a dorsal dele, mano. A inserção dele é muito baixa. E sabe mostrar, né? É. Olha aí, ó. Ele posa muito bem. A apresentação dele, nossa, é... O exterior e glúteo foi o melhor até agora, aí. É, bem condicionado. A perna tá... Olha a carinha dele de quem se fudeu. Carinha de cracudo. É que, mano, o cara já tem um físico bom, tá ligado? Tá condicionado pra caralho. E sabe mostrar tudo. É o pacote. Isso é importante, né? Fabinho agora, hein? Fábio Júnior. Aí agora, hein? Vamos ver, hein? O homem. Tá bem ele, tá diferente. Tá com vascularização até no peito, quer dizer que ele tá cheio. Bom, hein? Boa, tá bem, né? E a perna, crítica do Fabinho sempre foi em relação a... Vamos ver de frente quando ele virar. A perna, né? É, vamos ver de frente, né? De lado tá boa a perna. Sim. Nas prévias a gente já tinha visto já também. A não, tá não, vibrando, né? Nas, de nas lado, sim, fazer força. Ó. Não tem o melhor volume, mas tá cortado, né? É, ó. Faltou volume nela. Né? Às vezes não. Falta volume, é que às vezes parece que falta volume, só que o upper body do cara é tão bom, tá ligado? É, acho que daí quando vê o cara tem uma perna ok, parece que é menor. Quero ver o Livinho, hein? É. Quero ver o Livinho e o Lucas. É, ó, agora o Livinho de perna tá... Sobra. Vamos ver. Ó, Livinho. Ó aí, ó. É que olha a perna do Livinho, você é louco. Cara, veio... perna de body, mano. Livinho veio bem. Livinho tem perna de body, mano. Ó, e a cintura de biquíni. Livinho vai vir pra brigar, hein? E o braço dos anos 90, né? É. Que é difícil pra caralho hoje em dia, ó. De lado, a perna dele tá muito boa também. Não, mano. O cara tem que nascer com essa genética, né? Pra ter um braço desse. O braço dele é muito bom. Tem que nascer com isso aí, não adianta só treinar. É, de costa faltou um pouco de novo. É, eu acho que aí, na prévia, por aí, parece que o Fabinho um tá melhor. De novo. É, condição nas costas? Nas costas, de novo. Puxar mais condição nas costas. Que é geralmente onde falta pra ele é costa, né? Olha a perna. É como a linha dele é agradável, né? Mas a linha desse desgraçado, né, cara? É agradável. Que é diferente. Chega eu, a se, ser... eu, se eu pudesse comprar os braços dele pra colocar em mim, eu comprava, cara. Dá pra comprar, pô. Não, a perna ali não dá, cara. A perna ali não dá. Ó, o Lucas aí. Parece um armário. Ó, chegou bem. Meu, a cintura escapular dele é surreal, mano. Perna boa pra caralho também, ó. Eu falo pra ele, parece que ele tá com a desproteção da NFL, costas. Tá ligado? Vamos ver ele de costas. Muito bom, mano. É muito clássico o físico dele, ele, né, mano? Ele posou, firmou, né? Sólido. Achou. Ele tá cheio, dá pra ver na vascularização. A condição veio boa pra caramba também. É, aí tá brigando, hein? Tá brigando, hein? Tá brigando. Melhorou. A linha dele é surreal. É, não, que naquela pose ali, mano. Ó. Nossa. Aquela pose ali pra bater de frente com o Fabinho é difícil, né, cara? Tô poucos no mundo. Costas? Aham. No mundo, talvez ele ganhe de frente alguma coisa por causa cara, do... as costas do Fábio é uma das melhores do mundo na Classic. Se não for a melhor. Não só na Classic, né? Se não, você comparar com outros, cara. Primeiro call out, hein? Formiga, Diego, Fabinho, Lucas, Chiclé. Você é louco, olha o Lucas, mano. Te cantou esse aí. Parece um ciborgue o Lucas. Canta por sequência, ó. Né, mano? Parece um robôzão, velho. Surreal, mano.
estrutura dele é surreal. Eu cantei esse top 5 aí. Olha, mano, olha o Lucas, velho. Porra é essa? É o Terminator. Não, mano, olha essa cintura escapulada. É, exato. A cabeça dele parece uma azeitona, mano. Porra, velho. A cabeça dele azeitona. Ficou, mano, minúscula, mano. Olha a proporção da cabeça do Diego e a dele, tá ligado? Não dá pro Lucas brincar na bodybuild, não, mano? É até o que a gente esperava, né? Jogar uns 30 Wii a dia nele. Dá, aí, sim. Vai, imagina isso aí com 20 quilinhos a mais, porra, cara. Porra, velho, isso é louco, mano. Só, né? Só 20 quilinhos a mais. Ah, mas esses caras novos conseguem, mano. Ah, vamos botar 15, então. Eu acho que ele tem menos de 30 anos. Não, e ele começou com suporte agora, ganhou patrocínio agora, mano. O cara era de Caruaru lá, fez... Acho que entrevistou ele ano passado, quando ele ganhou a Pro. E aí? Mano. É, eu acho que. E aí, Hugão? E aí? Ele merecia colocar do lado do Fabinho. A coxa do Fabinho de lado, velho? Não, de lado a perna do Fabinho. Agora ele relaxou, né? Eu acho que o Lucas merecia estar do lado do Fabinho. Eu também acho. É, né? Nessa pose aí eu achei o Livinho melhor deles, ó. Sim, tá mais preenchido. O peito, né? O braço também. E a perna tem mais detalhe. Não, o braço não vou nem falar, tá? Braço deixa quieto. O braço a gente desconsidera. Vamos falar do resto. Essa aí, ó, seu, posso falar? Se pudesse montar, ó, as pernas do Dieguinho e as costas do Fabinho. É, verdade. Aí, ó, estourou a pulseirinha do chão ali, ó. Cara, tô vendo o Lucas muito bem aí, não sei porque ele tá no canto. Não sei não, viu, mano? O Lucas... Não sei porque ainda não colocaram aí, o Lucas. Ó, aí, ó, e Dieguinho mandou bem também, ó. O Lucas vai garfar, hein? Acho que o Lucas vai garfar uma colocaçãozinha aí. Ó, olha como... Azarão, será? Não, volta pra câmera, pô. Ó, pra mim, olha aqui nessa filmagem como ele tá melhor que o... Pra mim, o Lucas é o segundo, cara. Tô falando, essa câmera é interna. É, pra mim, o Lucas é o segundo. O Diego tá embaçado. O Livinho não tá tão assim, ó. O abdômen não... do Diego tá embaçado em relação do Lucas. O Livinho não... Tá marcando. O Lucas tá muito bom, velho. Pelo amor de Deus. Você viu que o abdômen do Diego não tá marcando. Não tá. Mas será que não é a câmera também? É. Não, não é a câmera não, porque do Lucas tá marcando, tá filmando. Tu vai ver, por exemplo, a filmagem lá do Olímpia. Não tinha muita diferença de condicionamento do Moraes pros caras, mas quem tava vendo lá de perto ali... A gente falou disso ontem, mas se, assim. Então, mas se isso... Se tá uma discrepância boa na filmagem, então ao vivo deve tá muito mais, maior a discrepância ainda. Pode ser, porque eu... A gente falou isso alto, Cezinho. O Correia. O Fabinho falou... parece que tá de fralda. Putona puta desse do tamanho. Puta do pandeiro do caralho. Tá na jura do caralho. Fabinho Popozudo. É embaçado, hein? É, o mano, o Lucas deu uma pavora, hein, cara? Falando. Achando... Olha aí. O chat tá até comentando, ó. O Diego tá piorando ou é a câmera? Eu achei que... Ah. Mano, o Lucas, velho... Eu tive a sensação que o Diego tá piorando também. É que, mano, o Lucas, além de ser parecer um armário, ele tem as pernas boas, cara. Perna boa. Mano, o X dele, ele é muito clássico, cara. Bom, pra mim o Lucas é segundo. Pra mim também. E briga, se o Fabinho e moscar... Briga, e briga, eu acho, hein? Isso é louco.